Olá, meus amores, bem-vindo ao meu canal. E nessa aula de hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse presépio lindo e colorido. Você vai desenhar tudo à mão e vai pintar tudo à mão. É mentirinha! Nós vamos fazer tudo com o stencil num instante. Então, eu tenho aqui uma placa de 22 de largura por 26 de altura. Aqui eu fiz dois furinhos, se acaso, né, a gente queira decorar. Minha amostra ainda não decorei. Então, o primeiro passo para que a gente agora faça o fundo, né? Então, aqui eu pintei de branquinho duas demãos, pintei com um pincel e vim com um rolinho, sequei, depois pintei de novo, passei de novo o rolinho esticando a tinta. Tem que ficar bem branquinha, tá? Então, aqui eu tenho a minha tinta renda, a esponjinha. Eu junto as perninhas dela, molho na tinta e vou fazer uma tecnicazinha aqui no fundo. Eu venho em movimentos circulares nela todinha, todinha. Aqui, ó, vou dar uma voltadinha, fazer de novo, para que não fique muito excesso de tinta. Você notou que eu tô fazendo tudo na horizontal? Quando você acaba, então só dê uma olhadinha na tinta e fui rodando, rodando, rodando. Então agora, para não secar, eu boto de molho na água a esponjinha, depois eu lavo. Então vou reservar a tinta e vou dar uma. Agora eu vou pegar uma lixinha 320 e vou lixar a peça todinha. Aí ela ficou assim, cheia de porozinho, que é a marca da espuminha do rolinho da parte de baixo, que foi passado no branco. Tiro o pozinho e aqui embaixo eu vou fazer uma faixa mais ou menos de 2 centímetros, porque eu não quero deixar a minha Sagrada Família flutuando. Eu vou fazer um chão. Aí eu vou riscar. E agora eu já vou começar a aplicar o stencil. Nós vamos usar pincéis de pituar e brochinha para aplicar o stencil. Vou começar com a cor pele, que é essa primeira lâmina aqui. Ó, essa primeira lâmina, ela vem os rostinhos, o coraçãozinho e a estrelinha. Deixa eu ver mais ou menos onde é que eu vou botar. Tá, vou marcar aqui com o manto primeiro, já para que ele fique no lugar certinho. Ó, eu vou marcar as bolinhas aqui em cima, porque aqui vai ser o nosso encaixe. Agora eu posso vir com o pele. Então, aí eu encaixo aqui e ali, e eu posso fazer o corpete. Então, para fazer esse presépio lindo colorido, nós vamos usar. Vamos lá. O tom de cerâmica, o pele, o bege, o ferrugem, branco, o cerúleo e marrom, castanho, verde, preto e ouro. Essas são as cores que nós vamos usar. E pincéis de pituar. Então, tá aqui tudo encaixadinho. Eu vou começar com o tom de pele, ó. Eu vou pegar um paninho. Aqui, ó, eu tenho uma tabuinha onde eu vou bater a tinta, ó. Vou molhar na cor pele, vou dar uma batidinha aqui, tiro o excessinho no paninho e eu vou fazer aqui no pele movimentos circulares. Eu botei bem pouquinho a tinta. Mais um pouquinho. Se você põe muita tinta, você tem que pintar dando batidinha, mas se você tira bastante o excesso, pode tranquilo fazer assim movimento circular. Dá uma secadinha e com o próprio pincel que você pintou pele, ó, você vem aqui no cerâmica, tira o excesso na tapinha, tira o excesso no paninho. Você vai fazer só essa sombra aqui, ó, no pescocinho. Você pode fazer assim, ó, para lá e para cá, bem de leve. E aqui na parte de cima também.
que fica embaixo dos mantos, aqui no pescocinho do Nene e na cabecinha. Então essa é a primeira lâmina, tá prontinha, já vou botar ela aqui de lado. Agora eu vou fazer, deixa eu ver, botar mais para cima aqui para que vocês vejam direitinho, encaixa aqui na bolinha, sim. Agora eu vou pegar o bege. Tiro o excesso, passo no paninho, venho pintando o vestidinho dela. Porque eu sei que eu tô com bastante tinta no pincel, eu vou dar batidinhas. Quando ela acabar, eu vou fazer um movimento circular. Aqui você dá uma secadinha, vou pegar a mesma brochinha. Fui no castanho, tiro o excesso e vou fazer uma sombrinha aqui, ó, na cabecinha do Nene e em volta da manjedoura também. Posso fazer aqui no pescocinho também. E a roupa do José eu vou fazer com ferrugem. Aqui está o ferrugem. Eu vim dando batidinhas para que fique bem escurinho o manto dele. Agora eu vou. E eu vou vir com o marrom. Então, essa sombra que eu tô fazendo, você teria que chanfrar tudo, né? Se estivesse pintando a peça. Mas dá para fazer tudo já no estê. Ó, agora eu venho com uma sombra mais em marrom. Tiro o excesso. Aqui na faixa. Aqui no lado do rosto. E aqui contornando o manto por dentro. E agora nós vamos partir para a próxima lâmina. Olha aí. Agora eu vou pegar outro pincelzinho, uma brochinha agora. Tiro o excesso, vou no verde. Dá uma secadinha. Aí pega o castanho, tirar bastante o excesso, porque eu quero só fazer uma sombra. Aqui, ó, por volta do bercinho do bebê. Aí ela ficou assim lindona. Aí a próxima lâmina eu vou pegar o azul. Esse azul aqui eu vou pintar o manto da Maria, mas eu vou pintar a cobertinha do nenenzinho, a roupinha dele também com o azul. Então eu vou molhar a brochinha no branco, só que eu vou fazer o azul mais clarinho. Vou botar só um pouquinho ali no azul para que fique o azul mais clarinho. Então agora eu tiro o excesso. Ó, daí ele ficou um tonzinho bem clarinho. E agora eu vou pintar o manto da Maria, que é o cerúleo purinho. E eu vou fazer uma sombra aqui só na parte de baixo com o cerúleo. Ficou assim. Então, agora eu vou pegar a brochinha que eu pintei. Vou fazer um bege aqui no mantinho do José. Esse aqui é o turbante dele. Aí a quinta lâmina eu encaixo bonitinho, direitinho. Não ia encaixar, tem que virar ao lado. Aí eu venho, continuo aqui com o bege e eu vou pintar o bercinho do bebê. Esse becinho aqui do menino Jesus,
Eles serviam comidinha para as vaquinhas e para os burrinhos, para os cavalinhos. Aí tiraram toda a comidinha de dentro, botaram uma palhinha para esquentar o menino Jesus. Tem um becinho aqui, já fiz o bege. Agora eu vou pegar o marrom. Vou fazer aqui no turbante dele essa estampinha. Quando a estampinha é bom vir dando batidinhas. Aí vou fazer o lacinho, os poazinhos do bebê aqui, da estampinha da cobertinha dele. Olha só, que bonitinho. Também o lacinho da Maria. Também o cabelo do bebê. Aqui em cima tem uma estampinha que vai no manto dela. Véu, né? Olha só, tudo estampadinho. E agora eu vou fazer uma sombra. O próprio marrom. Vou pegar outra brochinha, que essa minha tá bem gasta, um pouquinho maior. Depois eu venho com um pincelzinho de chanfrado aqui no becinho, vai ficar bem lindão. Aí eu vou aproveitar e vou fazer os rostinhos com preto. Os olhinhos, né? Toda a parte do extenso agora está prontinho e agora nós vamos para a arte final. Vou pegar minha tinta marronzinha, ainda falta a estrela, o coraçãozinho, pincelzinho de chanfrado. Peguei o pincel errado, pincelzinho de chanfrado, vou hidratar ele na água. Aí eu vou pegar aqui a tinta marrom, tiro um pouquinho o excesso dela. Aqui. Eu vou dar uma escurecidinha pro lado de cá. Uma secadinha. E também vou fazer uma sombra. Pode também dar uma chanfradinha aqui em cima com marrom. Aqui onde ficou a serrilhazinha, onde passou a tinta por debaixo do extenso, acontece. Só vou dar uma ajeitadinha. Com o próprio pincel de chanfrado. E ainda com o marrom. Só vou contornar aqui, ó, a parte de cima do becinho. Chanfrando. Pronto. Agora eu vou secar com o secador e eu vou fazer a estrela que vai aqui em cima. Onde é que está a estrela? A estrela e o coraçãozinho. Estrela, aqui tem um coraçãozinho.
E eu vou fazer aqui no bercinho, mas antes de fazer no bercinho, eu vou pegar aquela lixinha número 400 e vou dar uma desgastada aqui no manto dele, a parte de cima, aqui no manto dela. E também aqui no bercinho. E agora no bercinho eu vou botar um coraçãozinho com vermelho. Vermelho aqui. Só um pouquinho. Dou uma batidinha, seco com secador. Outra batidinha, tiro o estêncil, vou apagar aqui onde eu fiz a marca do lapisinho. E ainda com o estêncil, eu ainda vou fazer uma sombra aqui ao redor. Já tá lindo assim, mas vamos dar uma profundidade aqui, fazendo uma sombra no mantinho dela com a tinta castanha. Então eu encaixo direitinho aqui. Castanho, molho na tinta, tiro bem o excesso e tira bastante no paninho, só deixar o pincel só surgir. Aí eu faço uma sombrinha bem de leve ao redor do mantinho por dentro. Olha só, ficou uma sombra. Olha como fica bonito. E agora eu vou chanfrar toda a placa ao redor com castanho. A parte do estêncil já tá toda prontinha. Molho meu pincel no castanho, pincel angular. Esse meu aqui é o número 14. Venho bem no centro, puxo para cima. Repito a mesma coisa aqui no outro lado. Para que ele não fique manchinha d'água, você passa a partezinha de trás do pincel, ele tira toda a mancha. Agora eu vou dar uma secadinha, vou passar aqui em cima e aqui embaixo. Para não ficar essa manchinha, você encosta o paninho na parte de trás do pincel, só para tirar um pouquinho d'água. Aí ele não dá a manchinha na parte de trás. Olha, ele já ficou bonitão, não fica manchado. Tira assim, só encosta. Puxar agora por cima de todo o desenho aqui na parte de baixo. Agora eu vou dar uma secadinha com o secador e eu vou aplicar o estêncil que é aqui em cima, neste lar mora Jesus, e aqui um ramo de flores. Então vamos começar por ele, aqui assim mais ou menos. Vamos fazer primeiro com a tinta bege, tiro o excesso no paninho. Agora eu pego um pouquinho de tinta castanho. Um barulho de fundo, mas é que tá uma chuva aqui na minha cidade. Ó, só na parte de baixo eu vou passar o castanho, só para dar uma escurecidinha nas letrinhas, para que elas fiquem mais em evidência. Ficou lindo! Agora eu vou pegar outro pincelzinho, vou vir com a tinta ouro, tiro o excesso e eu vou aproveitar para fazer essas estrelinhas aqui. Eu espalho elas, uma lá, outra aqui, outra mais aqui, ou aqui assim. Você pode espalhar aqui na parte de cima todinho, que depois eu quero pôr um ramo aqui. Vou botar um aqui também. Depois de colocar o ramo, eu vejo onde mais eu boto. Mais umazinha aqui. Agora eu vou aplicar o estêncil com ramo de flor. Eu vou vir com a tinta bege. Já tá uma baguncinha aqui na minha mesa. Tira um pouquinho o excesso no paninho. E venho fazendo movimentos circulares.
Dou uma secadinha. E na parte, aqui nessa parte aqui, onde foi sofrado com castanho, eu também vou vir com isso, só dando uma escurecidinha aqui nesse olho. Uau, que lindo! Aí eu viro um estêncil e repito o mesmo processo no outro lado. Pronto. E agora eu vou pegar fita crepe, que deve estar aqui nessa minha bagunça. Está. Eu vou passar ela aqui embaixo, dar uma pintadinha com o castanho, com esse pincel de cerdas naturais. Legal que ele fica assim arranhado. Então agora eu dou uma secadinha com secador e eu vou agora dar só uma leve chanfradinha com a tinta marrom, só para que aqui fique um pouquinho mais escuro. Pronto. Agora eu vou secar. Tiro a faixinha. Olha que lindo que tá isso. Tá. Agora eu tenho aqui no meio desse papel é uma folha de pinheiro que ela tá aqui. Eu primeiro deixei ela assim uns 2 dias secando no sol. Depois eu botei no meio da folha de papel para que ela ficasse assim bem chatinha e a folha do papel ela tira também a umidade. E ela não tá totalmente seca ainda, porque depois de seca ela quebra todinha. Então vai dar para fazer aqui essa volta porque ela tá um pouco úmida ainda. Então tá, o que eu vou fazer agora é só vou marcar aqui na estrelinha um furinho e vou desenhar um fio para fazer de conta que ele tá pendurado, a estrelinha está pendurada. Então foi assim, ó, que ficou. Tá, daí eu vou vir com o pincelzinho 000 e eu vou fazer esse filete. Pronto. Aproveito a própria lapiseira, faço o buraquinho. E agora eu vou colar esse raminho aqui. Tá, gente, ó, eu vou colar o raminho, tá? Para mostrar que eu fiz igual a minha amostra, né? Mas você pode só continuar com as estrelinhas aqui, já vai ficar lindão. Então eu vou fazer assim, ó. Vou passar a colinha aqui. Eu colo a ponta ali. Aqui, ó, eu vou botar esses dois que quebraram. Pronto. Agora aqui eu vou alinhar ele com a tesoura. E pronto. Ficou assim linda a nossa placa. Se você quiser, depois é só fazer uma patinazinha aqui em cima com uma tinta renda, com o próprio tom do fundo. E é importante que esse raminho você deixe, seque por uns 2 dias no sol e depois deixe ele dentro de uma folhinha de papel com peso em cima, que ele acaba conservando a cor, ele não fica escuro. Então agora eu vou pegar a tinta renda, que é o tom que eu pintei o fundo. Ó, eu posso fazer uma patinazinha aqui em cima. E para encerrar, ainda tem outras coisitas. Ó, a tinta ouro, eu pingo um, dois, três, quatro. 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 E não podemos esquecer fazer a maquiagem nessas crianças. E um brilhinho com branco nas bochechinhas.
E um brilhinho no coração também. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, eu acho que é assim que eu viro, né? Assim. Se você gostou, deixa uma curtida aí, compartilha esse vídeo, se inscreva aqui no meu canal e talvez eu deixe aí nos comentários ou acima no, na descrição um link para você adquirir esse extenso, tá bom? Então, um beijo e até a próxima aula!